Meu sonho de princesa é encontrar uma pintura assim famosa, só aleatória na vida. Olá, meus amores, sexta-feira 13. Tem gente que não gosta do número 13, né? Sabe que o meu vizinho do prédio, ele mudou em cima da casa dele do 13 pra 15. 15 nem existe. Essa semana passei muito nervoso com o vídeo de segunda-feira, que foi o vídeo do Hélio Oiticica, que o YouTube ficava tirando do ar, aí aparecia sem transmissão, aí tinha transmissão, né? Não funcionava, depois aí voltava, daí eu fiquei assim, meu coração, porque eu trabalhei tanto por esse vídeo. Mas agora já tá de volta na quarta-feira, eu publiquei ele valendo, tá lá bonitinho, então assista esse vídeo porque ele é muito fofo e ele foi tão prejudicado pelos algoritmos. Muito bem, vamos às notícias de arte que rolaram no nosso grupo do Facebook e na internet durante essa semana. E as notícias são dessas historinhas que eu adoro contar, de pinturas que foram descobertas assim do nada. Então é assim, uma funcionária de um brechó na Carolina do Norte, nos Estados Unidos, estava lá trabalhando normal, mexendo no estoque, colocando o preço nas coisas que ela ia colocar depois lá pra vender, quando ela se depara com uma gravura apoiada no chão ali no meio de todas as outras coisas. Ela olha e fala, gente, isso aqui tá com cara de pintura famosa. Por desencargo de consciência, vamos lá mandar para uns especialistas olharem, né? Só para saber quanto que a gente vai cobrar por ela. Dito e feito, a gravura era do Salvador Dalí, de uma série que ele fez para os 700 anos do Dante Alighieri, que foi encomendado pelo governo italiano. A gravura tem uma mulher de azul e um homem de vermelho em uma cena de purgatório da Divina Comédia do Dante. Meu sonho de princesa é encontrar uma pintura assim famosa, só aleatória na vida. Próxima história. Lá em 1975, uma pintura do Davi e Golias, atribuída ao italiano Giovanni Francesco Guerrieri, foi a leilão, e a gente não sabe quem comprou, mas 40 anos depois, uma das pessoas que comprou levou a pintura para um restauro assim de rotina. Restauro de rotina, muito bom isso. E aí, depois de limpar e tirar as camadas e camadas de verniz, descobriu-se que o Davi e Golias é da Artemisia Gentileschi. Tem lá a assinatura dela, olha só que maravilha. O restaurador disse que quando ele estava lá limpando e a assinatura dela apareceu, foi assim um momento estranho, extraordinário. Vai ter uma exposição grande da Artemisia na National Gallery de Londres. Aliás, não sei se vai ser agora em maio ou se vão adiar por causa desse coronavírus, né? Vários museus fechando, várias coisas acontecendo. Mas, de toda forma, o Davi e o Golias não estaria nessa exposição. Ela deve ser exposta no próprio ateliê de restauro. Não sei exatamente as informações, mas assim, se alguém for pra Londres, dá aí uma pesquisada. A próxima história também é de descobrir quadros. Lá nos anos 60, um colecionador aí muito rico doou o retrato de uma jovem pro museu de Allentown, que era sua cidade natal na Pensilvânia, nos Estados Unidos. A pintura é do século 17 e retrata uma mulher com as bochechas coradas, roupas finas, joias. Na época, a pintura era atribuída ao Rembrandt, mas os especialistas disseram que não, que era de algum seguidor dele, que não podia ser dele. Daí, em 2018, o museu decidiu mandar essa pintura para restauro em Nova York. E depois das camadas e camadas e camadas de verniz, que é isso que acontece, né? Para manter lá a tela durante todos os anos sem estragar, deteriorar, passa-se várias camadas de verniz, que é tipo, sei lá, um negócio que protege. E aí as pinceladas ficam perdidas ali embaixo de tudo aquilo. E quando se restaura e tira as camadas de verniz, você consegue identificar as lindas pinceladas de Rembrandt. E sim, revelou-se que essa é uma tela do Rembrandt. Inclusive, é possível que essa moça seja a irmã do Rembrandt. Fofo. Vocês postaram lá no grupo uma matéria da Folha com a Elle de Bernardini, que eu não consegui ler porque já tinha dado a minha cota do mês de leituras da Folha e eu não sou assinante. Mas eu queria dizer que o nosso podcast com a Elle é maravilhoso. Se você ainda não ouviu, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Muito bem, também tínhamos o nosso grupo. Maior lambe da América Latina em homenagem a Elsa Soares, Regina Vater, Terezinha Soares, Wanda Pimentel, Francesca Woodman, artista especializado em pintar bancos pegando fogo, arte de rua, a plateia, trigonometria das maçãs, cães de madeira, Lazar Segal pintando navio de imigrantes, Nina Simone, um elefante com um buquê de flores, instalação de Henrique Oliveira, como as cores alteram a percepção dos espaços interiores, mural com 200 mil tampinhas de garrafas recicladas, intervenções com bordado, a menina Menina do Brinco de Pérola de um jeito diferente, Torre da Igreja de Nossa Senhora dos Remédios, Leque de 1808 comemorando a chegada da família real portuguesa no Rio de Janeiro, Arquitetura na União Soviética, Simoneta Vespucci, a musa do Sandro Botticelli. Vídeos. Essa semana faleceu o artista Nelson Lerner. Poesia. Então descobri o efeito de ser um deus de sorriso amarelo, eu... Dança. O Jardim das Delícias Terrenas animado. Pintura com balde. Memes. Um perfil maravilhoso no Instagram, só das artes girando os olhos. Eu até postei no meu próprio Instagram, porque eu amei muito. Não aguentei a cabeça da Yayoi Kusama nas mulheres de vestido de bolinha. Referência é tudo nessa vida, né? Quando você pergunta algo e os alunos evitam o contato visual, de eu para eu, pelo amor de Deus, vai desenhar. Então, usa esse final de semana para desenhar ou para assistir um vídeo. E para assistir um vídeo, porque dá tempo de fazer tudo. Hélio Oiticica, vou deixar aqui. Vivi News da semana passada, vou deixar aqui também. Maratonem. Beijo, meus amores. Bom final de semana. Tchau.